así con nada la guiará para ti, así con nada la guiará para ti. Hoje eu não te dou, não vai de novo. Tá chegando a louco isso aí. Ô meu chefe, a comida chegou, ô machinada. É que me chama, é de que exemplo. Aí meu compão, não, meu compão, não, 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 não,